Olá, você que nos acompanha aqui no canal da Metsu no YouTube, eu sou meteorologista Estel Cias, quero te convidar para tu te inscrever aqui no canal, faz isso agora, deixa teu relato, teu comentário para a gente também. Na capa de Metsu.com, tudo que é mais importante em termos de tempo e clima, a gente não faz previsão para uma região, e sim de fenômenos, onde está acontecendo algo importante e que vai impactar a vida das pessoas, tudo você encontra aqui em Metsu.com. Previsão para sua cidade, basta digitar aqui o nome da cidade, e nosso monitoramento de raios e imagens de radar, que será importantíssimo nesses próximos dias. Esse vídeo é para trazer um alerta de uma onda de temporais que irá se formar, atuar no sul do Brasil nesses próximos dias. Começa nesta terça-feira e vai pelo menos até a sexta. Começa pelo Rio Grande do Sul, depois gradativamente sobe para Santa Catarina e Paraná. O que tem de especial nesta onda de tempestades? Primeiro, quem vai dar origem a tudo isso é essa massa de ar quente, extremamente quente, aliás, de temperaturas muito altas no Cone Sul, Paraguai, grande parte aí do Centro-Oeste, parte do Sudeste do Brasil e Sul também, com temperatura muito alta, Nordeste da Argentina, nesses próximos dias. O ar quente é combustível para a formação dessas nuvens de tempestades. E tudo começa aqui, por essa corrente de jato de baixos níveis, essa corrente de vento extremamente forte, trazendo uma advecção, ou seja, transportando ar muito quente e umidade na direção do Nordeste da Argentina, Paraguai, Rio Grande do Sul e Uruguai. Por outro lado, tem uma frente fria avançando da Argentina em direção à região. Então, a frente fria associada a esse forte, potente jato de baixos níveis é que vai deflagrar uma verdadeira onda de tempestades que podem trazer tempo severo ao sul do Brasil nesta semana. Entra nesse pacote de tempo severo, risco de vendavais localizados, algumas áreas até com 100 km por hora, granizo de variados tamanhos, alta incidência de raios nesta terça, na quarta e ainda na quinta-feira. Então, realmente será uma semana de muitas tempestades e que já lembra realmente um padrão de primavera aqui no sul do Brasil. Fiquem muito, muito atentos aos alertas, alertas oficiais de centros de meteorologia, de profissionais capacitados para tanto. E os alertas de determinando exatamente o horário, o local, a área de maior risco é no curto prazo. Esse boletim é mais para alertar e para você estar preparado para uma semana de tempestades. A gente já consegue mostrar mais ou menos a trajetória. Então, tudo começa no ar quente. Vou mostrar o padrão de temperatura. Terça-feira, a gente já tem marcas de 40 graus no Mato Grosso, no Paraguai, muito calor também em Goiás, oeste de São Paulo, Paraná, vejo 36, 37 graus. Aqui no Rio Grande do Sul, 32 a 35 graus no oeste gaúcho. Marcas altas também na Grande Porto Alegre. Terça, quarta-feira, aumenta a área com marcas acima e ao redor de 40 graus. E aqui no Rio Grande do Sul, um grande contraste de temperatura, o que vai trazer temporais intensos. Na quarta-feira, muita atenção, área central e norte do estado. Quinta-feira, o ar frio já chega ao sul de Santa Catarina e o contraste fica nessa região, entre o Paraná, São Paulo e sul do Brasil. Então, primeiro o ar quente, depois, por fim, o contraste é que acentua, potencializa a ocorrência dessas tempestades. Olhando aqui pelo mapa do modelo europeu, aqui é a previsão para a terça-feira de manhã já tem instabilidade no sul e leste gaúcho, já com risco de tempestades, enquanto que no norte e noroeste tem ar muito quente chegando. E vejo, as linhas de pressão estão muito próximas, o que indica vento forte, potencial maior para vento persistente no sul do Brasil nesta terça-feira. Aqui na terça-feira, à tarde, a pressão atmosférica caindo bastante aqui em torno da Lagoa dos Patos, o que acaba formando nuvens ainda mais carregadas, trazendo mais um ingrediente para a formação desses temporais e que já pegam parte do sul de Santa Catarina na tarde desta terça-feira. Noite de terça-feira, segue essa instabilidade aqui na Costa Doce, nos vales, litoral, Grande Porto Alegre, pegando parte também do leste de Santa Catarina. Terça-feira ainda. Na quarta, começa a entrar ar mais frio, esse contraste de temperatura com a aproximação da frente fria e ainda essa corrente de vento mantém, sustenta os temporais no centro e norte do estado. E a quarta-feira tem uma condição de tempo mais fechado, de mais nuvens no centro-leste do estado, e por vezes a gente vê que a instabilidade até desce como uma frente quente, o ar quente pressionando a instabilidade em direção ao sul, e frente quente costuma trazer muita chuva. A quarta-feira será o dia de maiores volumes de precipitação, até 100 milímetros em partes do litoral norte, trechos, alguns pontos da Grande Porto Alegre, dos vales. Então, a quarta-feira é um dia muito complicado. A gente tem aqui, para quarta-feira à noite, a chuva mais abrangente. Vejam, tem áreas aqui de 40, 50 milímetros, isso no intervalo de 6 horas. Então, bastante chuva e tem potencial de alagamentos na quarta-feira.
E aqui já avançando na madrugada de quinta-feira, de quinta para sexta, a instabilidade de fato já vai avançando aqui na direção de Santa Catarina e Paraná. Santa Catarina e Paraná, o pior cenário, o cenário mais de maior risco é na quinta e na sexta-feira, também com fortes temporais, com vento, com raios, com granizo e o vento com rajadas acima de 80 km por hora. Então se prepare para uma semana realmente aqui, a quinta-feira já à tarde, pela manhã, pegando mais norte do estado. E aqui o volume, o acumulado de precipitação nesses próximos dias. A gente vê grande parte do centro e leste do sul do Brasil, aqui Serra, Grande Porto Alegre, Vales, Litoral Norte, partes do centro-leste também do Paraná e de Santa Catarina, com algumas manchas aqui de 100 milímetros. Já tem uma área aqui até de um volume um pouco maior, mas entre 75 e 100 milímetros nessas áreas em vermelho do centro e leste do estado, somando todo esse período de instabilidade. Então, fiquem atentos aos alertas de curto prazo. Será uma semana complicada, com alta incidência de raios, com risco de granizo e episódios, pulsos de chuva muito forte, além do risco de tempo severo, que é aqueles vendavais mais localizados e que, infelizmente, trazem alto risco de danos. Acompanhe o nosso boletim completo em metsul.com e todos os alertas que iremos emitir nas redes sociais, o monitoramento nesses próximos dias. Não deixe de nos acompanhar também aqui no canal.